lado. Temos luz verde. Não. É. Ao contrário. Não vai estar a filmar e fazer isso ao mesmo tempo. E aí vamos nós. Pode-se dizer que é uma atração. Bem, a miúda é bonita, mas não era isso que eu estava a falar. Estava a dizer em termos de atração de tipo parque temático. Andar nestes elevadores panorâmicos. E aqui estamos nós, 28º piso. Calor, está uma estufa aqui dentro. O que vale é que o ar-condicionado, o quarto tem ar-condicionado e dois aparelhos de ar-condicionado. Não deve ser todos os quartos, ou mesmo estas suítes. Melhores é que tem isso, porque senão é muito. Nem sei se estou a conseguir ver alguma coisa lá embaixo. Não. É muito. Qual é que coloca aqui é? A chave liga o ar-condicionado. Logo esquerda, isto não está com nada. O senhor de limpeza, o senhor das obras da manutenção é um homem, a pessoa da manutenção é um homem e a de limpeza é uma senhora. Epá, isso é discriminação. Logo esquerda, não pode ser nada. Mal. Tem que ser logo rápido. Ai, que fresquinho está aqui, mesmo com o ar-condicionado desligado. Agora sim, já ligou. Que fresquinho. Yes! Ok. Estou aqui a acabar de fazer a mala. E... está na hora. Está na hora. Ainda não. Ainda não. Ainda temos... eu gostaria de querer sempre para a frente. Ainda temos mais umas horitas, um bom pequeno almoço. Um duche já de seguida. Depois dormir um sono bem descansadinho. Umas camas bastante duras, mas muito. Por acaso é isso que está a precisar. Essa história do viscoelástico é demasiado mal para se calhar o que eu devia ter. Porque esta é dura, durinha, tipo mesmo ortopédica, tipo chão. E dormir que foi uma maravilha. Também, cansado como estou.